Melhor luneta que tem é a Hiro, cara. 48 jalos dá certo em tudo que é carabina. Melhor só se for pra quebrar, né? Porque eu já vi, se tu assoprar, a mola sai do lugar. Moço, boa é a Discovery, né? Essas aqui, ó, Vectorov, tem no chat Xing Ling da vida. Boa só se for pra quebrar, né? Porque teve um cara, eu vi aí no vídeo, o cara disse que veio um lote tudo estragado da Discovery e não prestava nenhuma. Moço, boa é aquelas, ó, tascozinha fininha, chega avisada, limpa. Boa pra derreter e fazer colher, só se for. Mas na verdade, qual é a luneta mais top que tem no mercado hoje? Quer saber? Fica de olho no vídeo. E rapaziada e moçada do canal, qual é a melhor luneta? Não existe. Vai existir luneta que vai dar certo com a sua carabina. Vai ter luneta que vai dar certo com a sua arma, entendeu? É isso. Essa luneta bem aqui, se você colocar numa Nitro X1000, ela quebra. Se eu colocar numa Hudson Flash, numa PR900, ela vai durar pro resto da vida. Tiago, se cair no chão, aí já é outra coisa. Luneta não foi feita para cair no chão, tá bom, gente? O que é que acontece? O cara viu no canal do Tiago, Tiago usando uma FXR, ele usando com um monte de absorção de impacto, né? Ficou tudo daltona. E o Tiago atirou com a Nitro X1000. Eu aconselho vocês a fazer isso? Não, porque na próprio manual dessa luneta vem dizendo que ela não pode ser usada de forma alguma em carabinas Spring, só PCP. Tiago, e por que que tu usa? Porque eu sou abestalhado. A chance dela desregular, a chance da mola sair vai ser gigantesca. Então, Tiago, então, mas tu falou das Discovery. Discovery, uma Vector Opt dessa, né? São lunetas altamente superiores. E se eu falar para vocês que eu já recebi várias reclamações dela, principalmente da Discovery, o que é que vocês vão dizer? E aí? Vocês conhecem a qualidade, são excelentes lunetas. Gente, vocês têm que entender que reclamação vai ter de qualquer produto. Agora, dizer que um produto é, tem uns caras que dizem, né? É, tem um erro, como é? Tem um problema crônico, né? Tem uns caras que usam as palavras. É problema crônico na torre. O cara simplesmente está falando que toda a empresa toda, fez 1 milhão de exemplares da luneta e esse 1 milhão está com defeito crônico. Cara, você tem que ter cuidado quando você falar esse tipo de coisa, porque a empresa pode te processar. E eu vou te dizer, é um processo doido. Então você que tem canal no YouTube, eu recebi agora, semana passada, o cara falando que, Thiago, eu peguei uma alfa. E eu vi um vídeo no YouTube, o cara dizendo que todas as alfas, todas as carabinas alfas, vinham com um defeito crônico, um defeito que ia dar. Eu digo, sério, bicho? Digo, sério. Vocês têm que ter cuidado quando vocês dizem isso, gente. Vocês não podem dizer isso, alegar que um produto tem um problema crônico. Porque no momento que você diz isso, a marca, se ela vê aquele vídeo, ela tem 1 milhão de advogados, ela vai te processar, vai tomar até tuas cuecas. Então, quando você escolhe uma luneta, você tem que ver a quantidade de joules, você tem que usar um molde de absorção de impacto e mesmo assim, com tudo isso, ela pode desregular, ela pode vir a quebrar. Gente, carabina de pressão, spring, tem muito recuo, gente. É ali, ó, pá, pá. Você acha que eu vou usar essa luneta nas minhas springs? Nunca na vida. Ela aguenta? Com certeza que ela foi feita para rifle, mas você já atirou com 22? Eita coisa linda. Aí você pega uma Nitro, você pega uma G10, a bicha, de garra, Maria. É isso, carabina de pressão. E o problema é você atirar uma, duas vezes, você atira várias vezes e toda vez que você atirar tem aquele recuo. Ah, o molde, ele vai absorver esse recuo, mas mesmo assim você vê a pancada na luneta. Os moldes são eficientes, são demais. Eu tenho uma luneta da FXR, cara, 3x9 com objetiva de 40, que ela durou praticamente quase 6, 7 meses. Eu usando em todas as minhas carabinas, gás RAM e nitro. Ela veio dar problema agora, e eu usando com molde. Era uma carabina que aguenta, era uma luneta que aguenta só 30 joules. E olha um tanto que esse molde é bom. É por isso que eu digo pra galera, tu quer só empurrar, gente? Não é empurrar. Se você quer botar por sua conta, bote. Só não venha perguntar para mim depois. O cara diz, Thiago, eu tenho uma G10, eu quero botar uma Hiro em cima, eu posso botar sem molde? Eu digo, não. O cara disse, ele tá querendo. Não, porque se eu disser que tu pode e ela quebrar, tu vai botar a culpa em quem? Tu vai dizer que o culpado foi quem? É eu, aí tu vem para cima de mim. Esse é o problema do YouTube hoje,
que no momento que você diz, pegue uma coisa que eu garanto, você tem que se garantir, entendeu? É igual o pessoal quando a gente faz um vídeo falando que o Pro Max é o chumbinho agrupador, o rifle. Vocês acreditam que eu recebi uma mensagem de um cara semana passada que eu disse, cara, tu foi o primeiro que apareceu. E ele disse que foi o pior chumbinho que ele já usou na vida dele, foi o Pro Max. E mas ele ainda disse, rapaz, na minha carabina só agrupa o Bolt. Aí eu, leve esta carabina para uma sessão espírita que ela está endemoniada, cara, porque o Bolt, o chumbinho mais feio da face da terra. Parece uma chavinha de fenda. Eu botava ele na minha Hard Sun Strike Edge, eu mirava aqui, ele faz assim, ó. Uai! Já teve outro cara que disse, Thiago, esse é o melhor chumbo do mundo. Internet é isso, meu amigo. É 1 milhão, 10, 30 bilhões de pessoas falando a opinião delas. Então, você jamais deve generalizar e dizer que uma coisa é ruim. Por quê? Porque você pode ser processado, que é a parte mais importante. Ou você pode simplesmente estar parecendo um abestalhado falando mal do produto porque não prestou, você deu o azar e dizer, meu bicho velho ruim que não presta. Eu vou falar mal dela, que eu quero acabar, eu vou falir com a marca, vou falar mal dela. Aí você recebe um processo, quem vai falir é você. O manual da luneta é simples. Eu quero botar uma luneta na minha Spring, eu tenho que botar um monte de absorção. Thiago, eu preciso ver a quantidade de jalo? Eu preciso. Porque quanto menos jalo sua luneta aguentar, menos vibração ela vai aguentar. Gente, até quando você viaja com sua carabina nas costas, na moto, dando carralo de pau, aquilo tudo saculeja ela. Tem uns caras que gostam de pegar a carabina, pegam na luneta, né? Eles ficam assim, ó, com a carabina. E não é bom também. Pode ser, eita, que molazinha sensível. Ela é sensível. O problema é a quantidade de vezes que você vai fazer isso, cara. Não é que você pegou hoje e ela vai sair, mas com o tempo a trepidação, as batidas saem. Eu já fiz um vídeo uma vez que só o deslocamento da minha casa para o mato, eu desregulei uma luneta que estava em cima da PR-900. Eu agrupei em casa, quando cheguei no mato eu fui agrupar, ela já deu um pouco para cima. Vocês estão entendendo? É isso. É por isso que o cara diz, eu vou agrupar minha luneta em casa e eu vou lá para o sítio atirar numa manga. Quando você chegar lá na manga, a bicha já está desregulada. É incrível como isso acontece, principalmente se for de 20 metros para frente, né? Para tiros mais distantes. Vai ter esse problema? Vai. Então, por isso que a gente diz para a galera, gente, agrupe no lugar que você for atirar, beleza? Então, muito cuidado. Você que está começando no YouTube, você que quer fazer vídeos, quer entrar nesse mundo da interatividade, cuidado quando, eu vou fazer um vídeo falando mal de um produto. Gente, a empresa pode te processar. Você falar que um produto tem um erro crônico, é um erro que todas têm. Vocês não têm ideia da proporção. Se um vídeo desse tiver 5, 6, 30 mil visualizações, o advogado da empresa pode dizer, 10% desse pessoal poderia ter pego o produto. Você vai pagar a indenização por causa disso. Por isso, tenha cuidado. Se você pegou um produto, ele deu problema, deu defeito, acione a assistência técnica para ver se qual o problema, a garantia, para ver fazer tudo dentro da lei. É isso. Só tente entender essa parte. Faça essas coisas dentro da lei, gente. Respeite a lei. Senão a lei vem aí, crau em você. Beleza, lembrando que as ações agora é um monstrão desse aqui, tá bom? Sumatra e R8 Black. Não tá participando das ações. O link está aqui embaixo na descrição, tá bom? E na P15 6.35 vai ser uma luneta Hero novinha, tá bom? Então, quem gostou do vídeo, senta o dedo no like, beijão na bunda. Até o próximo, ó. É nóis!